when you're spending every day on your own. And here it goes. I'm just a kid and life is a nightmare. Tudo bem com vocês? No episódio de hoje, vamos fazer mais uma viagem ao passado, mais precisamente ao ano de 1995. Já pararam para pensar quanto que o mundo e nós mesmos mudamos de lá para cá? Talvez você que está me assistindo agora nem tivesse nascido ainda. E o propósito dessa nossa viagem será fazer um comparativo entre uma determinada caixa de bombom que era comercializada naquele ano e a caixa de bombom que é comercializada atualmente. Será que todos os bombons que eram comercializados naquela época ainda vêm na caixa de hoje em dia? E quais não encontramos mais? Isso é o que vamos tentar descobrir neste vídeo. A viagem ao passado que faremos hoje só será possível graças a esta foto aqui. Aqui vemos minha irmã com a caixa de bombom da Nestlé, que era vendida na época. Essa foto foi tirada com a minha primeira câmera fotográfica, uma analógica, que a propósito foi meu presente de Natal naquele ano. Aqui no canal tem dois vídeos onde eu explico como funcionavam as câmeras analógicas. Vou deixar o link no final desse episódio. Vale a pena conferir, hein? E adivinhem quem vai fazer essa viagem ao passado hoje conosco? Ninguém menos que ela. Minha irmã? Hoje você vai fazer uma viagem no tempo junto com a gente. Você é a protagonista. Você lembra dessa foto? Eu não lembro. Você não lembra qual era a situação que estava acontecendo nesse dia? Não lembro. Gente, isso daqui é Tiedite? Não, não tem ninguém, não. Tem? Isso é uma planta. Não, é uma pessoa. Tem uma pessoa aqui? Tem uma pessoa. Acho que é Tiedite. Não tem ninguém, não. Tem, gente, não é não possível. Tem ninguém, meu Deus não. Do céu, eu tô vendo coisa. Aqui o braço e a cabeça. Ai, meu Deus, tá repreendido. Não, não tem ninguém aqui, não. Isso aqui é uma planta. É aquela, uma planta? É aquela planta que pousava abelha. Meu Deus. Não lembra da história dessa foto? Não lembro. Então, nesse dia aqui, a gente tinha acabado de chegar da praia, certo? Pode ver que você tá de maiô. É mesmo, é. E enquanto a gente esperava a nossa vez pra poder tomar banho, né? Eu falei, mano, que vão tirar foto você com a caixa de bombom. Acho que a caixa era sua mesmo. Né? Deve ter sido presente de Natal, né? Era Natal, né? E aí eu falei, vamos tirar uma foto com você com a caixa de bombom. Eu fiz o desenho aqui de um balão de fala, né? Desenhei, recortei, fiz a mão, né? Desenhei, recortei. Você tinha essa mania de botar. É, e coloquei, porque não tinha um adesivo pra colar em cima da foto. Então eu fazia no papel pra sair junto com a foto mesmo. Então, como vai ser a nossa viagem ao passado, né? Nós vamos fazer um comparativo, né? Entre essa caixa de bombom que você tá segurando na foto e a caixa de bombom que é comercializada hoje em dia, né? Eu, com a ajuda desta lupa, vou olhar aqui, né? Quais são os bombons que tinha nessa caixa aqui, antiga, né? E você vai me dizer quais são os que tem na caixa de hoje em dia. Lembrando que a Nestlé não está patrocinando, mas pode patrocinar se quiser, tá bom? Segura aí. Mas antes de abrir a caixa, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer uma análise por fora dela, para ver o que, que mudou na embalagem. De cara eu já tô vendo uma diferença gritante aqui, vê se você consegue identificar qual que é. Mudou a cor. Mudou a cor. Em 95 ela era azul, a Nestlé era azul. É engraçado que elas inverteram, né? Em 95 a Nestlé era azul, hoje ela tá vermelha. E naquela época a Lacta era vermelha e hoje tá azul. Eles inverteram. Por que será? Você sabe por quê? Não sei, nem você. É, eu também não sei. Então fica aí dever de casa pra vocês que eu tô com preguiça de procurar. Pesquisem aí por que que a Lacta e a Nestlé inverteram de cores aí, né, a caixa de bombom. Pesquisem aí e escrevam nos comentários. Quem descobrir a resposta primeiro, eu vou deixar fixado o comentário da pessoa. Naquela época aqui, dava pra gente ver quais eram os bombons, né? Aqui tem 13 qualidades de bombons, 13 bombons diferentes, né? Pela resolução da foto, não dá pra identificar todos, mas eu vou tentar identificar o máximo possível pra ver se vai ter nessa caixa aí também, né?
já tem outra diferença que a gente vê na embalagem. Antigamente, vinha um plástico, né? É. Pra tirar. Algumas marcas ainda vêm com plástico pra tirar, mas isso aqui tem um sistema diferente. É. Né? Abre aí ela. Ela não tem mais o plástico em volta, algumas marcas ainda tem. Vou fazer o seguinte, eu vou falando aqui o nome do bombom e você vê se tem aí nessa caixa aí também, né? Vamos lá. Bom, o primeiro que eu tô vendo aqui é o Alpino. Vê se tem o Alpino aí. Tem, né? Vamos aqui o Alpino. O Alpino, eliminando. Próximo bombom, pra ver se tem aqui, é... Nossa. Eu acho que esse segundo aqui, eu acho que... Sensação, né? Eu acho que é o Sensação. É. Acho que é Sensação, o vermelho, né? Temos o Sensação. Temos o Sensação. Vamos pro próximo agora. O outro é o Charge. Tem... Ah... Charge. Vê se tem mais um aí. Charge geralmente vem mais, hein? Dois Charge. O outro... Eu nem sei se esse daí era o Charge. Nem sei se era o Charge esse. Bom, se não era, agora passou assim. Não. Charge é esse aqui. Cadê? Mas eu não sei o que é esse não. É, esse aqui eu não sei se tem não. Próximo, acho que é Crunch. Vê se tem Crunch aí. Será que é Crunch? Não, tem Lolo. O Crunch é da Nestlé, mas eu não sei se ele vem na igreja. Não tem, né? É o Crunch, a gente dá até pra ver aqui, né, nessa... Na tampa, dá pra ver que ele vinha o Crunch. O Crunch ainda existe, mas ele não vem na caixa de bombom, então. Agora vem o Lolo. Esse aqui dá pra identificar. É. Lolo. Um só? É, só vem um. Lolo. Ah, agora que era o Sensação. É. Esse aqui era o Sensação. Agora que seria o Sensação, e depois do Sensação, acho que era o Charge. Tem uns bombons aqui que não dá pra identificar. Deixa eu ver aqui o outro. O Choquito. O outro dá pra ver. É. Choquito. Choquito. Só tem um? Só tem um. Choquito. O outro. Não sei qual que é esse outro aqui não. Eu acho que esse que era o Crunch. Não, tava esse, confusão. Esse daqui. Galak? Quem quadradinho? Ah, Galak. Acho que é o Galak, sim. Galak. Eu acho que tem uns que repetem, tá vendo? Tem, acho que tem dois Choquito aqui. Aqui na tampa da caixa... Dá pra ver que tinha um Diplomata. Tá vendo? Diplomata. Vê se tem algum Diplomata aí. Não tem não? Tem não. Prestígio. Vê se tem Prestígio aí. Deve ter. Tom. Prestígio. Só um? Ah, não. Tem outro. Dois Prestígio. Os outros eu acho que não tem mais não. O que que tem aí? Ah, esses aqui acho que são todos novos. Grisco. Ah, Soufflé. Soufflé devia estar aqui, ó. Se eu estiver equivocado, se alguém lembra... Me corrige, mas eu acho que nessa caixa aqui, de 95, eu acho que tinha o Soufflé sim, então eu vou incluir ele aqui, o Soufflé. Dos chocolates dessa caixa, eu acho que não tem mais aí não, né? O que que sobrou aí, desses chocolates aí? Amendoim. Então, esse aqui é um novo. Esse aqui é um chocolate mais recente, que eles lançaram. A Garoto tem o Serenata, a Lacta tem o Sol de Valsa, e agora o Nestlé tem essa versão, que é um bombom redondo, né? Que é o bombom de amendoim. Qual é o próximo? Ao leite. Ao leite. Então, esse aqui é o bombom ao leite. Na foto não dá pra identificar se tinha algum aqui que fosse ao leite. Geralmente toda caixa de bombom tem um bombom ao leite. Não tenho certeza se tá tinha nessa caixa aqui. Smash. Smash eu acho que é um bombom mais recente. Acho que não tinha em 1995 não. Dois Smash. É. Então eu acho que em 95 não tinha ele não. Tô em dúvida. Quem puder me ajudar aí, escreve aí nos comentários. Qual o outro tem? Negresco. Ah, Negresco. Esse é mais recente ainda, Negresco. A gente sempre conheceu o Negresco como sendo um biscoito recheado, né? E mais recentemente ele virou um bombom, algo que não tinha na caixa de 1995. Tá bom. Como podemos ver aqui. Acabou? Acabou. Gostou de participar aqui do canal? Eu fico sem jeito. Então comentem, compartilhem o vídeo. E quem não se inscreveu ainda, faça já a sua inscrição para receber uma notificação sempre que tiver vídeo novo. É. Então é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, pessoal. Continuando a gravação do episódio. Que isso, gente? Essa foto foi tirada com a minha primeira câmera fotográfica, uma analógica, que a propósito foi meu presente de aniversário não, gente, Natal.